Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. A história do casamento da deusa Padmavati com o Sr. Venkateshwara está intimamente associada à origem do templo Tirumala Tirupati Balaji. A deusa Lakshmi, incapaz de suportar o insulto feito pelo sábio Brigu ao Sr. Vishnu, resolveu deixar Vaikuntha. Aqui no planeta Terra, ela apareceu como Padmavati, a filha de Yaksharaja. Padmavati cresceu e se tornou uma garota linda e talentosa. Enquanto brincava nas florestas de Tirupati com suas amigas, ela viu um jovem a cavalo, que ao ser questionado, ele se revelou como Tirupati Balaji, ou conhecido por todos como Venkateshwara. O jovem era o próprio Vishnu. Ele percebeu que a donzela era a deusa Lakshmi e se aproximou dela com intenções amorosas. No entanto, isso perturbou Padmavati e ela saiu daquele local. O jovem ficou ansioso para poder encontrá-la novamente e retornou para sua morada nas colinas de Tirumala e não conseguiu tirá-la da lembrança. A mãe de Tirupati e Balaji, na Terra, sabia que seu filho não era outro senão o próprio Vishnu. A única pessoa que deixaria ele feliz era a deusa Lakshmi, pois ela era sua cara metade. Ela decidiu se encontrar então com o rei e no seu caminho encontrou as amigas de Padmavati e soube delas que a princesa estava profundamente apaixonada por Venkateshwara. A mãe de Venkateshwara então encontrou Aksharaja, o pai de Padmavati, e informou sobre a situação verdadeira e a identidade do seu filho. O rei e a rainha ficaram felizes com essa feliz reviravolta nos acontecimentos. Então marcaram o casamento de Padmavati e Venkateshwara, que foi celebrado em grande estilo. O Sr. Brahma, o Sr. Shiva e outras divindades participaram das festividades desse casal. E eles, percebendo a devoção de todos ali, resolveram se transformar em uma deidade e ficar ali para o prazer de todos. Na época do casamento, o rei presenteou os noivos com um par de joias Naga, muito especiais, e que são usadas pela divindade até os dias de hoje.